Marcos Pereira, ministro da Indústria e Comércio, lança hoje aqui em Salvador programas de apoio à indústria baiana. Nós vamos ao vivo, onde está a repórter Juliana Amaral, diretamente aí do Centro Administrativo da Bahia. Boa tarde, Juliana. Um abraço para o ministro aí. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde a você que acompanha a programação da Record Bahia. A gente fala ao vivo da Federação das Indústrias do Estado da Bahia, onde agora há pouco o ministro da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, Marcos Pereira, apresentou dois importantes programas para a área da indústria. Ele está aqui ao meu lado. Boa tarde, ministro. A gente vai falar um pouquinho agora do Plano Nacional da Cultura Exportadora, que é o primeiro desses programas que o senhor apresentou. Como é que ele vai funcionar e como as empresas baianas vão poder crescer, né, com esse tipo de programa? Boa tarde aos telespectadores da Record Bahia, do Balanço Geral. O Plano Nacional da Cultura Exportadora, ele visa dar consultoria e preparar as empresas que tenham já exportado, mas deixaram de exportar, empresas que não têm cultura de exportação, nunca exportaram, e empresas que exportam esporadicamente para que elas possam ser inseridas no mercado externo. Então, nós temos esse programa em parceria com o Ministério da Indústria, Comércio, Exterior e Serviços, a Federação da Indústria da Bahia, o Senai, o Sebrae, e a ideia é incentivar a exportação, principalmente para as pequenas e médias empresas que não têm essa cultura de exportação. Por que uma empresa que produz um tipo de produto que pode ser exportado deve fazer para se enquadrar nesse programa? Elas devem procurar a Federação da Indústria aqui da Bahia e se informar, ou mesmo no site do Ministério, midic.gov.br, ela pode se informar, se inscrever e se habilitar para que ela receba essa consultoria, esse treinamento e possa verificar se os seus produtos são elegíveis para receber essa consultoria e se inserir no mercado exterior, no mercado internacional. No ano passado, a Bahia ficou em nono lugar entre os estados brasileiros que mais exportaram, né? É um estado que tem condições de exportar mais? Sim, a Bahia e o Brasil como um todo tem condições de exportar mais. Para você ter uma ideia, o Brasil é a nona economia do mundo e ocupa a 25ª posição em comércio exterior. Nós estamos muito aquém do que a gente poderia chegar. Isso muito por conta da falta de competitividade das empresas brasileiras, do custo Brasil. E é nessa linha que nós estamos trabalhando, tanto com o PNCE, o Plano Nacional da Cultura Exportadora, como também do outro programa que nós lançamos aqui hoje na Federação da Indústria da Bahia. Pode falar um pouquinho sobre ele? São 180 vagas para a Bahia, né? O programa Brasil Mais Produtivo. É verdade. O programa Brasil Mais Produtivo visa atender 3 mil empresas no Brasil. Na Bahia nós reservamos 180 vagas, já tem 94 empresas inscritas. Esse programa visa fazer também uma consultoria para as empresas pequenas, só para que você e o telespectador tenha ideia do tamanho das empresas, são empresas de 11 a 200 funcionários. Elas recebem uma consultoria, têm o seu processo produtivo revisitado, procura-se eliminar desperdícios, diminuir custos, para que ela possa aumentar a produtividade. Nós temos casos de que empresas aumentaram sua produtividade em até quase 80%. O programa visa aumentar a produtividade das empresas que participarem no mínimo em 20%. Há casos até de 80%, e quando aumenta a produtividade, consequentemente a empresa se insere melhor no mercado. Muito obrigada, ministro, pela sua participação aqui no Balanço Geral. É com vocês, Eduardo. Ok, um abraço ao ministro Marcos Pereira, a você também, Juliana. Belíssimo. Ok, projeto.